Olá pessoas, bom dia, tarde e noite, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Caio. Esqueci da trilha sonora, eu já coloco pra vocês. 2 segundos. O vídeo aqui é mais um debate, FD. FD de domingo, no caso, né? Com mais um filmezinho, dessa vez um filme mesmo, eu consegui ver um filme. Eu não vi em um dia só, eu vi picotado em duas partes, porque sem tempo, né? Vi na metade, depois vi outra metade. E o filme da vez, já passo pra vocês verem também, gravando na tela, mas por enquanto só dizendo o nome. E tem dois nomes, né? Eu acho o primeiro nome interessante, mas difícil de pronunciar. Que é Entotsu Machi no Poupel. Entotsu Machi no Poupel. E o nome mais fácil, que é em inglês. Poupel of Shiny Tal. Shiny Tal é cidade da chaminés. Shiny Tal. Acho que a pronúncia em inglês deve ser essa. Talvez a pronúncia em japonês seja mais fácil de pronunciar do que em inglês. Mas, de todo modo, esse filme aqui, ele é um filmezinho de 2020. Finzinho de 2020, transição para 2021. Gravando a tela para vocês poderem ver também junto comigo. Então, aqui, ó. Filmezinho. Lançado em dezembro. 25 de dezembro. Natal, né? De 2020. É um filmezinho de Halloween, entre aspas, né? Porque ele tem uma temática de Halloween. O estúdio é o 4C. 4C. Adoro esse estúdio. Muito bom. E ele é baseado num livro de imagens, né? Um picture book. É como se fosse uma graphic novel, mas é mais um livro ilustrado. Para criança, livro ilustrado é a palavra mais certa. Então, um livro ilustrado com muitas alegorias e frasezinhas curtas. Você já viram aqueles livros ilustrados de criança? Que eu tinha quando era criança? Não tinha, eu via quando era criança. Eu adorava. Que é você ter uma história tipo Gulliver. Eu tinha um Gulliver. Aí Gulliver tem lá o cara, um desenho dele, vai contando a narrativa, tem um grande desenho e tal. Uma coisa bem sucinta, bem tranquila, bem leve, para realmente pessoas de idade mais menor, né? Criancinhas. A história de Poupel, eu particularmente, a crítica que tem no Animalist, eu acho brutal, né? Os críticos aqui que falam, que não recomendo e tal. Acho injusto, bastante injusto com o anime. Eu, sinceramente, achei um filme básico, não é? Sim. Incrível, mas ele é redondo, tá? O filme ele tem coerência em todos os sentidos. Primeiro, a história do Lubitsch. Quem é Lubitsch? Lubitsch é um menininho de uns 10 anos, por aí. Não sei aqui, dá até pra ver se tem a idade dele aqui, mas acho que não. Mas chutando uns 10 anos, não mostra. O Lubitsch, ele é um órfão de pai, né? A mãe dele ainda tá viva, a mãe dele não tá aqui no chart, infelizmente. Mas a mãe dele tem um problema de doença, uma asma. É uma doença que vai degenerando a mobilidade das pernas, ela vai ficando impossibilitada de ter uma vida saudável e ela vai definhando e decaindo lentamente. A mãe dele é cadeirante, nesse caso, mas ela tem movimento das pernas ainda, mas ela tem dificuldade em ficar de pé já. E o Lubitsch, ele é um trabalhador de limpar chaminé. Ele limpa chaminés. E ele vive na cidade das chaminés. A cidade das chaminés tem inúmeras chaminés. Todas funcionam. São chaminés propositais. Elas queimam carvão de propósito. Ponto final. É uma premissa inicial do anime. Ela é uma cidade cinzenta, uma cidade industrial. Ela é. Não é cyberpunk, ela é steampunk. Tem uma vibe steampunk, meio século XIX, século XVIII, primeira revolução industrial, elementos mais de engrenagem. É bem steampunk, mas é um steampunk levezinho, tá? Bem levezinho. E o Lubitsch, ele tá ali, junto com os limpadores de chaminés. E tem a mitologia do cenário, que é contada pelo pai dele. Quem é o pai do Lubitsch? Aí que tá o central. O pai dele não tem nome aqui, né? O nome do pai dele era. Eu esqueci o nome do pai dele. Mas chamando o pai do Lubitsch, tá? Pai do Lubitsch, que é um cara importante, infelizmente não tem o nome dele aqui. É. No começo da Anime List. Anime List sempre é zoado pra ver o nome do personagem. Eu não lembro de cabeça o nome do pai dele, porque eu vi o anime sem decorar nomes, tá? Mas o Lubitsch, ele tá ali e o pai dele, ele é meio que um contador de histórias. Ele conta uma história fantástica, que é uma espécie de história herética. Essa história diz a lenda que existem estrelas no céu. A cidade, que é a cidade das chaminés, tem um céu cinzento, como se fosse um céu apocalíptico. É, de cinzas vulcânicas, cinzas das chaminés. E ela também tem uma lenda que você não pode ir para o mar, que o mar é dominado por um monstro marinho. O monstro marinho come pessoas e tal. Todas as pessoas habitantes da cidade vivem dentro da cidade e nunca se aventuram para o mar e nunca se aventuram para os céus. E não acreditam que existe nada ou outras pessoas. Acho que são os únicos habitantes do mundo, né?
É uma cidade secular de 3 séculos, 4 séculos ou mais do que isso. Eu não lembro certo a data dela. Só que o pai do Lubitsch, ele vai contando uma história e tal. Só que dentro dessa contação de histórias, ele vira um cara que inicialmente é aceito. Olha, histórias, histórias. E depois ele é meio que repudiado. Tá falando porcaria. De novo com essa mesma merda. Tirando ele ser um contador de histórias, ele também é um alfaiate, tá? Ele lá cuida do filho, cuida da esposa e tal, e tal, e tal. É uma história de relações. Parece Disney o filme, só que é CG. É um CG que eu achei bem bonito. Bem bonito mesmo. Só que ele é meio disneyano, assim. Ele tem um roteiro fechadinho. Começo, meio, fim. Início com premissa, conflito, conflito com cliffhanging, desfecho inicial, desfecho secundário, desfecho final, retomada de conclusão, plot e densificação do plot. É bem redondinho o anime. Ele tem um roteiro bem fechadinho. E isso é a positividade do anime. Ele é bem animado, o 3D dele funciona bem. Os CGs dele funcionam bem. É um anime bem feito. Eu achei bem feito. Eu achei bonito. Eu achei bem feito. Eu achei competente. E toda essa trama aí, voltando um pouco pro pai do Lubitsch, né? O pai do Lubitsch, em um certo momento, ele faz inimigos. Quem são esses inimigos? Eu entendo como a Inquisição. Quem é a Inquisição? A Inquisição são as pessoas de branco, tipo sacerdotes ou padres, que visam a moral vigente na sociedade, que não existe estrelas, que não existe céu, que não existe mundo além daquela cidade. Eles são os negacionistas, por assim dizer. E eles caçam pessoas que são contrárias e expõem ideias anarquistas, ideias revolucionárias, no caso, incluindo o pai do Lubitsch. E num belo dia, o pai do Lubitsch some. Dizem que ele morre. Aparente morre, morre mesmo, tá? É spoiler, eu acho, mas ele morre mesmo. Eu não acho. Com a certeza absoluta que ele morre, eu fiquei meio na dúvida, mas acho que ele morre mesmo. E morre por quê? Porque ele era um revolucionário, entre aspas. Ele tinha apanhado na rua já por bobeira, né? Entre outras coisas. Mas aí ele, por ser um cara que fala demais e corrompe a juventude, que nem um Sócrates da vida, ele corrompe a juventude com seus sonhos ilusórios, né? Em praça pública, dançando alegorias que ele diz que são reais, que são verdadeiras, contando histórias que não deveriam ser contadas, ele é caçado e eliminado. Quem elimina ele é a hierarquia do Toshiaki, né? Ele é o grande general dos clérigos. E tem um rei, é uma monarquia essa cidade, é uma monarquia. O rei da vez é o Leder. Esse aqui, número romano, é 15. O Leder 15. Daí tem o Leder primeiro, o Leder segundo, entre outros Leder. Esse é o Leder 15, o grande rei da dinastia, 15º rei. E tem a galera que trabalha como limpador de chaminé, como o Topo, o Pati e o Shu. E aí eu entro na história. A história é a história do Polpel. Quem é Polpel? Polpel é literalmente uma entidade fantástica que cai do céu, vai para um lixão. Nesse lixão ele tem uma empatia ali, uma energia diferenciada, uma fantasia diferenciada. Ele toma, ele como um corpo que ganha alma, né? Ele traz para si a sucata, né? Os detritos, vassoura, metal, guarda-chuva, balde, e cria um corpo. Esse corpo é habitado por um coração central nuclear, que é o que veio do espaço. Esse coração nuclear anima e dá vida, inteligência e cognição para o Popelo. O Popelo é então um golem, por assim dizer, uma quimera de lixo, um golem. E esse Popelo, inicialmente não tem nome, né? Ele ganha o nome de Popelo do Lubitsch. E esse Popelo, ele é uma entidade que se move sozinha, né? Ele fede, porque ele é feito de lixo e tal. E tem toda a história dele ir para a cidade, ser caçado inicialmente pelos clérigos. Mas os clérigos são muito incompetentes, mas muito incompetentes. O Popeye vive a cidade, o anime inteiro, de 1h40, o Popeye meio que tem liberdade para andar, liberdade para fazer várias coisas. Os clérigos nunca caçam ele direito. Então, eles são uns caçadores de herege bem meia-boca. Mas o Popeye vai desenvolvendo ali uma socialização com a cidade. Ele vem no Halloween, na festa de bruxas ali, todo mundo tá fantasiado, e penso que ele tá fantasiado também. Então todo mundo ignora que ele é uma entidade demoníaca ou fantasmagórica. E depois descobrem que ele é de fato uma entidade estranha, todo mundo se afasta dele, inicialmente. Só que depois ele faz amizade indiretamente com o Lubitsch. E diretamente mesmo, porque ele encontra o Lubitsch era um limpador de chaminé e tal, tá ali, não lembro direito como eles se encontram. E é essa a premissa do anime, o encontro do Lubitsch com o Popelo. E o porquê o Popeye e ele tem um vínculo familiar
e o como funciona para ele trazer o Popeye para casa dele, para o emprego dele. O Auxílio é um dos caras do emprego dele, acho que é o Patty, se eu não me engano, que é um cara gente boa pra caramba. Ou um outro ali dos limpadores de chaminés. Ele dá um emprego pro Popeye de alfaiate, de costureiro, para auxiliar os limpadores de chaminés, que é uma profissão renomada na cidade, é uma profissão bem importante. E o Lubitsch, ele tá trabalhando na profissão de chaminés para sustentar a mãe dele, que a mãe dele não tem possibilidade de trabalhar nem nada, o pai dele faleceu. Ele vira o homem da casa, né, literalmente. Ele tá ali sustentando a mãe dele e tal. O Popeye é o melhor amigo dele. E tá ali tendo as relações normais com ele. E daí tem um conflito que é a fantasia do negócio, que é um negócio muito singelo, muito sutil, que nada mais é do que você entender esse cenário, que é um cenário onde a mitologia é a seguinte, eu vou dar spoiler aqui, tá? A mitologia do cenário é a seguinte, ó. Essa cidade da fumaça é uma cidade que já fez parte de uma outra civilização. Essa outra civilização era uma civilização que tinha uma civilização de hierarquia neutra, onde as pessoas viviam bem e tal. Só que não tinham apego a produtos nem nada e criaram moedas e dinheiro. Começaram a dar valor a moedas e dinheiro e propriedades. Moedas e dinheiro se tornaram seres eternos no sentido de serem inesgotáveis, indestrutíveis. Esses seres eternos viraram ambicionados pelas pessoas que viviam na sociedade corrompendo as pessoas. As pessoas queriam dinheiro, queriam propriedade e queriam riqueza. Essa corrupção gerou uma desigualdade brutal. Nessa sociedade houve uma revolução com uma ideia genial de um dos primeiros revolucionários, que se não me engano é o Leder I. E falou o seguinte, ó. Temos que ter dinheiro perecível. O dinheiro tem que decair como qualquer outra coisa. Ele perde o valor. O dinheiro, em vez de se manter inflacionário, ele deflaciona. Ele vai perdendo o valor. É uma cultura política bem meia boca para dizer que, quando você deflaciona o dinheiro vai sempre ter que circular. Circular. Isso gera um bem-estar na sociedade. O dinheiro começa a circular, todo mundo gasta dinheiro, o dinheiro não tem mais valor. Tem que sempre estar circulando, as pessoas não acumulam mais. Acumular não adianta porque é uma pilha de nada. Então as pessoas vão gastando dinheiro e vai tendo fluxo de mercadoria e tal. Só que num belo momento, uma outra facção que gostava do dinheiro acumulativo, os capitalistas, fala o seguinte, ó, não queremos que o dinheiro desvalorize. E eles expulsam a galera do dinheiro desvalorizado e tipo, como se fossem comunistas contra capitalistas. Fala o seguinte, ó, nessa cidade aqui não pode mais, vamos tomar o poder. E aí eles tomam o poder e começam a colocar o dinheiro imortal, o dinheiro imortal não, o dinheiro com um valor infinito, um valor durável, valor indestrutível, por assim dizer. Infinito não. Valor indestrutível, valor imperecível, novamente na regra da sociedade. A parcela dos comunistas, por assim dizer, fogem desse local e falam: não, vamos fazer a nossa cidade longe desse espião aí, não queremos coexistir e vamos para uma ilha. E eles vão para a ilha. A ilha é a ilha onde eles estão agora. É a ilha onde o Lubitsch e o Popeye vivem. Nessa ilha, o dinheiro é deflacionário. E você percebe isso pelo elemento de que o rei, o Leder 15, tem a moeda deflacionária na mão. Ele tem a moeda deflacionária. Ou seja, não tem ricos no reino da Chaminés. Na Shining Town, né? A cidade da Chaminés é uma cidade socialista, comunista, tá? Não tem pobreza, tá? Eu não vi pobreza na cidade. Tem pessoas e steampunk, né? Um meio decadente a cidade. E o porquê que a cidade é decadente? É para jamais, jamais um membro da sociedade comunista, no caso os caras que têm o dinheiro deflacionário, terem a ganância pungente na veia. E para jamais eles ambicionarem voltar ou fazer contato ou se corromper pela posse do dinheiro indestrutível e imperecível. E por isso que eles poluem o ar e fazem a maldição do oceano, que não é transponível. E é exatamente isso. A cidade ela é uma decadência comunista. Climática, ambientalista, principalmente, mas em sociedade, embora tenha vários problemas de saúde, um monte de pessoal morra por causa da toxicidade da atmosfera e tal, mas na prática, ela quer o bem, ela quer a justiça, ela quer a igualdade. E aí, no caso, os inquisidores, eles são, de fato, os reguladores que fazem regulagem para você não ter uma sociedade decadente e ter uma sociedade justa, uma sociedade onde todos tenham dignidade e todos tenham distribuição de renda. Gostei dessa imagem, quero usar ela de capa, de chart. Então, isso é bem interessante. Bem interessante. Eu gostei pra caramba do anime. É uma premissa bonita e singela. Aí tem todo o esquema do Popeye, outro spoiler. Essa estrela que cai do céu é uma estrela fantástica que absorveu a alma do pai do Popeye. Essa alma, que era um herege, né? Que era um grande herege, eles fazem um plano que tem ali um cara importante pra caramba, que é um cara topeira, que é muito engraçado. Esse cara da topeira, ele é um escavador, um grande explorador. Que visa, é um arqueólogo, na verdade. É um arqueólogo que visa
escavar a civilização antiga e preservar as origens culturais são negadas pela ditadura comunista da cidade, né? Ele também é um herege nesse sentido, só que ele é um cara que não é um revolucionário violento, ele só é curioso e tal, né? Só que ele sabe de toda a história do mundo, né? Ele sabe de todo o passado, ele é tipo uma biblioteca ambulante que domina a cultura antiga que foi esquecida, né? Que todo mundo é ignorante. E ele contou essa cultura, ou ele contou, ou o vô dele contou, não lembro, é meio estranho essa parte, acho que é o pai dele que contou, ou ele contou, pro pai do Polpelli, e é assim que o pai do Polpelli virou um contador de histórias e virou um herege por tabela. O que é interessante. E nisso, o pai do Polpelli, e junto com esse escavador, eles querem conduzir as pessoas para a libertação da alienação do comunismo, de que não existe outra civilização, que não existe um mundo, que não existe estrela, que só existem eles. Eles querem desalienar a população. Como é que eles vão desalienar a população? Mostrando as estrelas. Como é que eles vão mostrar as estrelas? Explodindo a atmosfera, que é poluída. Explodindo a fumaça. E essa é a desfecho do anime, que é muito legal, cara. É bonito. É bem Disney. Tem uma fala linda e longa, muito longa e linda, do Polpelli, do pai do Polpelli, né? O pai dele falando através do Polpelli, mas o pai dele mesmo. É linda e longa, mostrando o amadurecimento do filho, mostrando a relação dele com a família, relação dele com a realidade. E o Polpelli vai amadurecendo, o Polpelli não, o filho dele, o Lubitsch. O Lubitsch vai amadurecendo, o Lubitsch vai se tornando uma pessoa muito interessante, os amigos dele vão se tornando mais maduros, os limpadores de chaminé, o pessoal que era meio apático na cidade, também toma as rédeas da situação. Eles, entre aspas, tombam os inquisidores. Os inquisidores ficam de cabeça baixa e acabam cedendo a situação. Tem um outro personagem que fica um pouco estranho ali. Um dos personagens que fica um pouco estranho na situação é esse aqui, o tal de Su. Esse Su, ele fica meio abandonado e fica uma ponta solta no anime, porque ele é meio que um vilão, tá? Ele é um limpador de chaminé que também é um clérigo, né? Um dos inquisidores. Ele é as duas coisas ao mesmo tempo. Só que ele é um espião. Ele foi a pessoa que meio que matou o pai do Lubitsch, né? E ele também é a pessoa que arrebenta com o Polpelli. E arrebenta com a galera também. Só que ele fica pra escanteio e ninguém termina o arco dele. Então ele fica meio largado na história. É uma falha do anime, tá? Ele fica bem largado na história. A parte do rei ser um rei legal, o Leather Kings, ele é um cara bacana, só é meio manipulado e tal. Ele fica um cara bem bobão ali. O doutor só parece um pouquinho também, uma pontinha breve. Esses aqui são só personagens também circunstanciais, bem breves. Todos eles, na verdade. E nesse anime, então, é um anime bem singelo, bem interessante. Bem estruturado, com uma boa animação. Uma história bem contada, que é de um livro simples, né? Um livro bem pontual também, não tem muita enrolação nem nada. E eu achei que contou muito bem a história, a trilha sonora é boa. Tem um começo que é meio tosco, que é o Polpelli dançando com a galera. Eu fiquei puto pra caramba com isso. Mas depois ele não faz mais isso. Tem uma trilha sonora bonita, uns musicais bonitos, umas músicas legais. Eu particularmente gostei bastante do anime, acho redondo. Ele não é um anime exponencialmente incrível, mas ele não tem nada de ruim. Entendeu? É um anime pra criança, funciona. O Polpelli é carismático pra caramba. O amiguinho aqui dele, o filho dele também, o Lubitsch, é muito legal, a mãe dele é legal pra caramba. Os caras da chaminé são muito legais. Tem vários personagens marcantes. Os morceguinhos são fenomenais. Adoro os morceguinhos, só fazem pontinha, mas são fenomenais. O escavador aventureiro, arqueólogo, é muito legal também. É um filme bem passatempo, bem pontual, bem singelo, sem ambição, bem redondo. Uma história bonita, com profundidade, filosófica também, por tabela. Ó, bem tranquila mesmo, e eu particularmente recomendo pra cacete. É um filme de Halloween. Recomendo pra caramba. Recomendo mesmo. Vejam aí sem medo, cara. Esse filme vale a pena. Recente, redondo, funcional. Recomendo, tá? E não vejo a crítica dos caras do Animelist como fundamentada. Também nem li direito a crítica deles, mas acho que eles são muito chatos. Tá? Porque eu achei o filme ótimo. Em todos os sentidos. Em animação, em 3D, em movimentação, em ambientação, em antagonismo. Os antagonistas são legais também, embora meio apagados. O vilão da vez é meio estranho e tal, que é um vilão meio nulo, na verdade, né? Não tem bem um vilão. A mitologia é interessante. E a relação fraternal, os arcos de desenvolvimento de afeto, né? Do pai com o filho. A mãe dele também é legal, o desenvolvimento dela. E depois que eles libertam a cidade da chaminés, todo mundo tira a chaminés de vista, todo mundo vê um céu lindíssimo. É uma cena linda de morrer quando eles libertam o céu. E todo mundo vai ter uma respiração mais saudável e a cidade vai prosperar. Vai ser um comunismo
próspero e não um comunismo tóxico, ambientalmente correto agora. Tá, que vai demitir todos os caras que trabalham com a profissão de amnésia, aí eles vão fazer outras coisas. Mas essa função vai decair na sociedade, infelizmente. Incluindo o Lubitsch, que vai ficar desempregado. Mas é isso, e é uma reconciliação com o pai dele que faleceu. E daí o pai dele volta pro espaço. Que ele não tá vivo mais, né? E é lindo, e é fechadinho. Adorei. Adorei. É isso, pessoas. Obrigado pela paciência. Paciência pela... por ter ouvido. Desculpa os spoilers, falei o filme inteiro. Desculpa aí, mas eu gostei. Então é isso. Valeu, valeu, valeu e até mais.